Sabe, meu Senhor, Nossa Senhora, sabe, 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 Mãe, sabe, Jesus Cristo, sabe, Lei de Urbana, 7.000, de Urbana, que está ligado no Brasil, Pai. Você também está na caixinha, filho? Salve, Pai Joaquim. Boa noite. Graças a Deus por essa oportunidade. Muito obrigado. Senhor Bandeira, que mais nosso Oxalá, Nosso Senhor, baixe sobre você, nos seus trambuques, também para todos os filhos que necessitar. Graças a Deus. Pai Joaquim, olha, muito obrigado pela sua oportunidade. E eu gostaria de pedir ajuda para o Senhor nesse trabalho, que o Senhor nos auxiliasse em como nós podemos estar vindo a desenvolver melhor o nosso potencial como seres humanos aqui encarnados, em torno do bem que está à nossa volta, dando mais vazão a todas as qualidades e bênçãos que nós já temos aqui e não sabemos utilizar. O Senhor poderia nos ajudar com alguns conselhos, com algumas histórias que pudesse vir a trazer para fora o que há de melhor de dentro de nós, como seres humanos. Eu vou lhe dar um exemplo, filho, de uma certa feita que aconteceu comigo. Vamos lá. Esse velho que está se falando para você hoje, um dia foi novo. Um dia foi novo. E nós era ensinado pelos brancos, patrão, capitão do mato, que nós não tinha que gostar de índio, porque índio era bicho. Porque já tinha aquele conceito que o índio não quis trabalhar, vão trazer os pretos. Então, os pretos era proibido falar com os índios. E uma certa feita, eu me perdi no meio de umas picadas, moço jovem, seus 18 anos, me perdi no meio de umas picadas. Então, você conhece cobra viradeira, filho? Não, pai. Cobra viradeira realmente eu não conheço. Conheço alguns tipos, mas com esse termo eu não conheço. Cobra viradeira é um tipo de cobra que te morde, filho, você vai revirar de tanta dor. Se é um veneno que vem tomando você aos poucos, filho, você vai morrendo aos poucos. Através de uma febre, você não tem língua para poder falar, que é a primeira coisa que vem é a grosseira na língua. Deu debaixo daquele sol que estava quentando, filho. Aquela cobra que me picou, porque os que andavam de bota, de botina, eram os que estavam a serviço, os capatazes. Nós andava sem nada não, filho. Pisava no chão, esse chão que Deus fez, os nossos sapatos eram os cascos que nós criávamos no longo do dia, né, filho? Só Entendo, ferradura pai. nos pretos velhos, tão cascudo que eram os pretos. E naquele dia, filho, foi uns par de horas, agonizando, agonizando, e eu falei, agora eu vou partir. Agora eu vou partir. E eu aprendi dentro daquela religião que foi ensinada para nós, a ter muito carinho por Nossa Senhora. Sempre nessas horas eu chamava essa minha madrinha, Nossa Senhora, que eu não tinha ninguém por mim, filho. Minha mãe morreu muito cedo, fui criado pelos negros, pelas negras da senzala. Sabe o que é ser jogado daqui para lá, e eu quando tive entendimento de quem era Nossa Senhora, ela que eu apelava, que ela que me valia. Chamei por Nossa Senhora. Eu vou lhe contar uma coisa. Nessa hora a vista escureceu, que o veneno vai tomando o seu corpo, você fica cego. Eu vi uma senhora muito branca, de um fulgoso, uma belisura, filho, flor de belisura, que chegou até perto de mim, colocou a mão no meu peito e falou: não é sua hora ainda, não é sua hora, seja firme. E eu já não sabia se, naquela hora, se aquilo era uma visagem, ou se eu já estava partindo, ou se já tinha partido. Mas a mão daquela santa de luz, daquele ser divino que colocou a mão no peito do negro, foi o que segurou o negro mais umas par de hora vivo. Dali em pouco, filho, veio uns índios, muito parrudo. Falei, agora eu vou tomar uma frechada, que esses povos não gostam mais. E eles levaram eu. Falei, agora eles vão comer eu. Sabe, já tinha um história que eles comiam os outros, né, filho? Tinha índio que comia mesmo. Agora que eles vão comer eu. Aí me levaram com uma senhora, rezadeira, benzedeira, até hoje não sei muito bem. Era a pajé deles lá. A mulher
colocou umas fumaças em cima dele, soprou uns negócios no meu nariz, me deu umas plantas amargas, fez uma amarga, aquilo era um ferro. Aí sim que eu desmaiei. Quando voltei, filho, já tinha passado as febres, tinha passado tudo. Eles tinham colocado uma planta em cima da ferida que puxou tudo o veneno. E ela não sabia falar minha linguagem, como eu não sabia também a linguagem dela. Mas no zóio envelhecido dela, ela dizia para mim, tá feio. E aqueles índios parrudos me acompanharam até um lugar da picada, onde depois eu me encontrei e voltei para minha senzala. Eu mesmo me perco nas minhas histórias. Mas olha, filho, agora isso aqui vai ensinar o seguinte. Às vezes aquele que você mais demoniza, aquele que você aprende a mais odiar, aquele que você tem mais medo, é aquele que vai te curar. Então eu vou te dizer, abraça o seu maior medo, filho. Abraça o seu medo, que aí você vai aprender a ser valente, e a valentia vai te fazer progredir como um ser humano. Você me desculpe, eu falo um monte de coisa, eu me rodeio, filho, me perco todo. Você tem caixinha, ele sabe como é que eu sou. Eu fui um dos primeiros que começou a trabalhar desse jeito com a caixinha. Fazer com você também. Graças a Deus, muito obrigado, Pai Joaquim. Realmente uma coisa que o senhor falou faz muito sentido. Às vezes somos ensinados a ter medo de certas coisas, até mesmo um medo para que se tenha controle. E muitas das vezes não percebemos e não paramos para observar tudo de positivo que aquilo pode estar tendo de influência na nossa vida. O medo não é de Deus. Eu costumo falar que a pessoa tem que ser temerária, porque se ela não for, não vai ter um que venha na Umbanda, filho. Porque eu já coi. Os povos vêm atrás de nós já com medo, achando que nós somos o diabo escondido. É que atrás dos quadros de terreiro, aqueles quadros bonitos de Janaína, tem o diabo escondido lá atrás. A pessoa já vem com conceito achando que nós é do diabo. Filho. Então, assim, abraça o diabo, uma vez na vida. E você vai ver que o seu medo é o que vai te curar, filho. Verdade. Pai, eu costumo falar que o diabo é a ignorância humana. O senhor concorda com essa colocação? O diabo é o divisor, né, filho? O diabo é aquele que não deixa as pessoas seguir seu caminho. As pessoas criaram esse tal de diabo para não poder chegar a Deus. E tem muita mais mentira falada. O pastor bota medo nas ovelhas dele, falando assim, ó, ele não vai passar para lá de riba daquela aroeira. Porque depois ali tem uns bichos que vai comer, tem onça. Então as ovelhas aprendendo não ia até lá. Já eu sou diferente. E se eu tivesse que pastorear, eu ia espalhar todas as ovelhas para conhecer todas as capoeiras. Eu ia me danar com isso, filho. Depois para poder achar as bichinhas ia dar trabalho. Uhum. Mas tem que comer as ervas que estão mais perto das capoeiras, são aquelas que têm maior gosto. O gosto mais gostoso que aquela que ninguém comeu ainda. Não é, filho? Verdade, mas verdinha, pasto velho. Pasto velho, tudo velho come. Agora, aquele pasto verdoso, aquela coisa que tem mais vitamina, o povo tem medo de lá comer. É mesmo, assim é o medo. O povo pensa que do outro lado tem o diabo e por isso não vai lá comer as... Não que as pessoas comam mato, mas as pessoas não vão se alimentar dos ensinamentos e beber das fontes do conhecimento, né, filho? Verdade, pai. E conforme as pessoas vão até o senhor, no contato que o senhor tem com as pessoas que vão procurá-lo, o senhor costuma perceber, para a pessoa que vai para a primeira vez, ela percebe mais o medo ou a curiosidade? Antigamente, as pessoas viam, os velhos se ligavam nos velhos. Então sabia que um pretão, um preto velho vinha lá. Sem medo, era simplicidade. As pessoas simples são as pessoas que têm mais, as mais temerárias, viu, filho? Uhum. As pessoas sempre vieram para mim, que eu não trabalhava só com esse médio. Eu trabalhava com outros médios. Rapaz, banda do Mato Grosso. E as pessoas que já tinham conhecimento, eu já vinha aqui conversar com o preto velho. Hoje é os novos que vem para aprender, porque eu vejo que tem muito novo querendo virar médio, mas para virar médio, filho, olha, o médio nasce,
todo mundo nasce médio. Mas primeiro ensinamento para ser um bom médico é deixar de lado a sua ansiedade e beber um copo de humildade todo dia. Porque, olha, filho, tem visto as pessoas novas chegar no terreiro, comprar todas as quantidades daqueles fios de conta para botar no pescoço, que o caboclo depois nem aguenta ficar na terra com tanto peso. Então, antigamente, os mais simples vinham a nós. Hoje, os jovens vêm a nós porque não se apercebe que eles estão vindo buscar cura. Que eles vêm perder aquela opulência, aquela prepotência, aquela... Sabe, tem uns filhos que são arrogantes. Tem filho que chega no terreiro e fala, daqui 3 meses eu já estou com preto velho, então me ocupa de santo. Não é assim não, filho. É por isso que eu falo, quanto mais forte bradar o seu preto, o seu caboclo, quando ele incorporar, mais baixo você vai baixar a cabeça na hora de bater o pau para chamar os seus orixás. Então, assim, a obrigação do médico é ter a humildade, filho, de entender o próximo e se colocar à disposição. Verdade. Mas o que que o senhor acha daquele tipo de pessoa que ele aprende de um jeito e não gosta muito de se abrir para coisas novas? Por exemplo, o fato de estar conversando com o pai Joaquim por um meio eletrônico, a pessoa pode vir a achar que isso é uma enganação ou alguma coisa do tipo. Pessoas que têm um conceito fechado a um tradicionalismo que hoje em dia está, digamos assim, sendo passado à cultura, mas de uma forma muito dura, muito rígida ainda. Enfim, vou falar uma coisa para você. Antigamente, as entidades não podiam se comunicar através de médium, pela escrita, porque os médiums eram analfabetos. Entendo. Não podia usar caneta, porque o médium tem que ter um conhecimento, tem que saber fazer o Y, né, filho? Tem que conhecer um ABC. Uhum. Então, assim, é uma, eu chamo de parceria. A entidade vem e usa o conhecimento que o médium tem para poder trabalhar também. Antigamente, quando não tinha, o médium não podia escrever, a entidade não podia comunicar através da escrita. Hoje, não há necessidade mais da escrita. Hoje tem... Eu não sei nem falar o nome dessa caixinha. Mas eu sei que essa caixinha, filho, já ajudou muita gente na hora de desespero. Eu já vi muita gente que foi dormir precisando escutar uma palavra de um preto velho. Mas ela não tem tempo, porque hoje em dia o tempo engole você. Não é para deixar de lado, deixar de ir no terreiro de banda. Tem que ir. Mas às vezes você carece naquela noite de escutar uma voz de um preto velho. E vai que as minhas palavras estão sendo feitas para você escutar na hora certa, né, filho? Se os tardos pastores dos padres podem fazer, por que vocês não podem na tarde da Umbanda? Né, filho? A palavra. Eu sou muito aberto. Isso foi uma revolução. Quando eu falei, eu vou ter um bocado desse jeito. Mas você é preto velho, você não deve ser. Não. E eu bati o pé. Eu falei, eu vou tratar um médico que seja bamba, mente ser criticado, elogiado, mas que a palavra chegue mais longe. Fiz se o apóstolo Paulo, na época dele, tivesse uma maquininha dessa aqui, o povo todo no mundo inteiro era cristão. Verdade. Então, se vocês têm esse jeito de falar mais você, eu tô em... Olha, se eu fizer um pensador assim, eu já tô com você aí. Mas se tem facilidade da voz chegar a quem tem que escutar, que assim seja. Eu acredito que muita gente, Pai Joaquim. O médium fala várias línguas, filho. Mas eu me sinto muito, tímido. E nem a linguagem de nós eu falo direito. Então, eu sempre vou precisar, lá fora, de alguém que venha traduzir. Porque o cavalo já andou todo esse mundo, meu Deus. Já estou vendo que vai para lugar mais longe. Mas o jeito do preto velho é o jeito que foi feito para o Brasil, filho. O preto velho nasceu para o Brasil, o preto velho da Umbanda nasceu para o Brasil, porque todo mundo quer ter um vô feito Joaquim. Todo mundo quer ter um vô feito para João da Caridade, feito para Jacó. Todo mundo quer ter um vô preto, filho. Muitas vezes o vô branco da gente acaba dando umas coisas erradas na vida dele, mas o velho preto é aquele que vem sempre receber você com os olhos cheios de lágrimas, porque ele, quando você chega no pé do preto velho, a maior alegria é ter um filho que venha conversar mais uma vez. Graças a Deus.
E essa alegria, o senhor percebe ela de que forma? Como se fosse uma. Estou falando energeticamente, Pai Joaquim. Estou eu conversando com o senhor agora. Eu tenho uma alegria muito grande de ter essa oportunidade de ter essa conversa com o senhor. Como o senhor percebe essa energia à sua volta? Como ela se torna, vamos supor, falando grosseiramente, de uma forma perceptível ou tangível para o senhor? Quando eu olho para você, maior parte do tempo o trabalho já é fechado. Eu vejo a luz, porque todo ser, ele emana luz e som, os barulhos da energia dele. Então, eu sou que nem uma serpente, que a serpente vê a luz, ela vê o calor. Eu sinto o seu calor. E eu percebo que muitas palavras conseguem tocar tão bonito dentro do coração da pessoa. Ela muda o padrão dela, ela fica mais mais resplandecente, de um resplendor que não é desse mundo. E eu vou te dizer uma coisa, filho, vocês gostam de falar dos povos de outros mundos, né? Tem uns homens aí de outro mundo que não tem mais o corpo de matéria como vocês têm. Então você sabe o que ele está pensando, o sentido, através da energia que ele está emanando. Então, eu vejo energia. E o quociente de amor que vocês entendem nessa terra, filho, muita gente não sabe o que é amor. Muita gente sabe o que é apego. Muita gente entende. Quem entendeu amor nesse sentido não vai entender o que é amor. Tem o amor de Deus, tem o amor do irmão, tem o amor da paixão do casal, mas o amor, ele passa disso tudo. Ele é de uma frequência de uma grandeza tão grande que só a presença de um desse ser que vem de muito mais evoluído, através do seu amor resplandecente, ele já faz a cura. Porque a única coisa que cura é o amor, viu, filho? É só o amor. Mas o Verdade, amor pai. embutido dentro do que é a frequência mais superior do que você entende por amor. Eu entendo de como é poderosa a energia amor e de como ela é a base de tudo e também considerada a chamada lei para a nossa existência. Só que algumas pessoas ainda não têm o entendimento de que o amor é justo e não é aquele amor romântico e conveniente. Muitas vezes a mãe tem que, por amor, dar uns tapinhas no filho, não é? É um tipo de amor. Filho, você já foi pai? Já sim. Você sabe o que é o amor que um pai tem quando nasce o bacurizinho? O amor de um pai pelo filho é uma coisa tão divina, uma coisa tão de Deus, filho. Aquilo é de Deus. Para quem sabe ser um bom pai, para quem sabe ser uma boa mãe. Aquele amor que o pai tem pelo filho quando nasce, se o pai for centrado, é um pedacinho uma mostardinha de frente do amor que os irmãos de luz mais evoluídos têm pelos seis. Que vocês são criação deles e são os braços de Deus. Eu estou falando do que vocês chamam de anjo. Eu estou falando de braços de Deus. Então, esse amor que você que é pai sente pelo seu filho, imagina o amor de Deus por você, através dos seus anjos, dos seus arcanjos, dos seus mensageiros, todos os orbes e todos os seres que trabalham nesse universo pela cura do ser humano e das outras raças que também tem que evoluir. Inimaginável, não é, pai? Vocês estão esperando tanto os povos de outros planetas vêm aqui para falar, para acabar com a tua terra, e a maior parte deles vem aqui para vocês não, eles não parece que vocês não entendem o quociente de amor. Que são os seres de tanto amor, filho, de tanto bem querer pela raça deles, que eles estão aqui monitorando vocês e cuidando vocês. E eu vou falar mais, que eu não tenho papa na língua. Muitos deles estão trabalhando na Umbanda, viu, filho? Verdade. Eu particularmente acho, não acho que seja algo surpreendente, acho até comum esses irmãos estarem usando um arquétipo, seja de caboclo, de preto velho, de Exu, porque seria a forma mais acessível a nós, como nós entenderíamos, porque se aparecessem como
verdadeiramente são, poderia causar um problema muito grande na nossa estrutura de sociedade hoje. Você já pensou se um deles viesse com cara de gafanhoto, filho? Você ia ter medo. Mas já que eu estou ensinando aqui a abraça ser o maior medo, né, filho? Sim. Mas mesmo assim o povo não ia querer abraçar um gafanhotão grande, não. É normal na nossa cultura temer aquilo que não conhecemos, pai. É, filho. É fugir. É a parte coelho que cada um tem dos seis. Muitas vezes a pessoa tem o medo para poder sobreviver. É o instinto do medo, é o instinto que. Olha, não atravessa aquele rio ali, não, que aquela água ali é aquela viradeira que você pode morrer. Então, de medo, você se preserva. O medo também preserva, filho. Mas muitas vezes o medo prisiona a pessoa. Então, tem que saber usar, né, filho? Usando esse exemplo que o senhor deu, aquele rio não pode atravessar nadando, mas se construir uma ponte por cima dele, você consegue ultrapassá-lo. Usando inteligência, né, filho? Sim. Usando inteligência, aí você soma. Aí agora vamos falar difícil. A minha não fala do sentimento e da frieza, do conhecimento e do amor. Sim. O sentimento, o ser que tem muito sentimento, ele também está provido de amor. O ser mais frio vai se preocupar em fazer uma engenharia ali em cima para montar aquela ponte para passar. Mas é o mesmo ser que consegue ter amor e consegue ter inteligência de fazer a ponte. Não que outros bichos não façam. Que isso, tem bicho que faz essas represas, consegue atravessar muito. Mas é quando um ser consegue dividir o medo que está ligado na emoção e a inteligência que é de montar aquela ponte pelo bem comum, aí você vê que um ser humano consegue traduzir as suas energias. Que você fala de quê? Qual o nome das suas energias básicas? Olha, aqui na nossa dualidade, colocamos entre bem e mal, negativo e positivo, micaélico e luciférico. Todo mundo nesse orbe foi feito para conseguir equilibrar essas duas energias. Tem prano, filho, que é feito só de amor. Tem prano que é feito só de frieza. E aqui, nesse prano, vocês têm a obrigação de conviver com essas duas energias para ver se vocês conseguem evoluir como ser vivente dentro desse universo. Entendo. E o que que o senhor acha do nosso estado atual? Nós não estamos dentro desse equilíbrio, o senhor concorda com isso? Porque muitas das vezes nós usamos o nosso conhecimento para muitas questões negativas e não tanto para positivas em prol do bem comum. A partir do momento que você usa do seu conhecimento para um bem só você, você chama egoísmo. E o egoísmo não é de Deus. Você tem que usar do seu inteligência para, por exemplo, vai que tivesse vindo uma pedra de fogo para cima desse planeta. E hoje os homens estudados sabem, tá vindo uma pedra de fogo, pode cair no vilarejo, vai matar todo mundo. A mesma tecnologia que vocês falam, né, filho? Sim. A mesma tecnologia que você tem para usar para guerrear contra o teu irmão, você devia usar para defender os teus irmãos. Era só defender vocês através do conhecimento de desviar a pedra. Então vocês têm, você é dado na mão dos seis através do ser iluminado encarnado, é os seres de outro plano. Traz o conhecimento da tecnologia. E você vai usar bem ou mal, isso depende do seu coração. E hoje eu tenho visto que existem muitos que usam mais para o mal. É uma infeliz verdade, Pai Joaquim. Esse plano já era para ser destruído, você sabe, né, filho? É, eu já ouvi algumas histórias referentes a isso, mas. Ser chamado Sanato Kumara, que se não fosse ele, filho, olha. Esse que veio. Se você tivesse que. Muita gente fala assim, é o Jesus Cristo que é o cuidador desse plano. Ele é responsável pela terra. Isso é coisa das bandas do povo que só pensa no cristianismo. Se o amor eterno desse ser chamado Sanat Kumara não tivesse intervindo junto dos seres, dos monstros,
dos mosteiros mais altos, onde habita o ser, os mestres do karma, essa terra, vim. Olha, isso aqui tinha se explodido em fogo. Bastava dar continuidade. Mas foi a espiritualidade que pediu uma trégua para que o ser humano assim, se evoluir. Então, esse ser que durante muitos anos permaneceu aqui, ajudando a trazer o equilíbrio. E esse ser é feito de puro amor. Um amor que você não entende. E nem esse velho aqui consegue entender. Porque eu também estou dentro da minha evolução, filho. É, pai Joaquim, mas eu, pelo menos João acredita que o amor, como nós entendemos, sem a questão da conveniência, é algo mais sublime que nós podemos estar vindo a disseminar sobre a Terra, seja através de ações, através de conhecimentos, através de uma conversa com um pai Joaquim abençoado e em outras formas que nós podemos estar auxiliando tanto a nós mesmos quanto ao próximo. Você sabe que você traz o seu nome? É um nome tão bonito, mas é um nome tão forte, né, filho? Sim. O Batista, ele estava com a fé dele firme e batizava em nome de um espírito, porque ele era um ser evoluído, se vestindo com um traje muito simples, mas um ser evoluído que tinha a língua dele era a língua de fogo, filho. E a cabeça dele foi entregue em cima de uma bandeja. E eu vou lhe dizer, seu João, você traz uma força tão grande nessas suas palavras que muita gente gostaria de ter sua cabeça em cima de uma bandeja para que calasse a sua palavra. Se pudesse matar eu, não, eles matavam eu, mas nós não tem que matar porque eu já estou morto, né, filho? Então, assim, e a espiritualidade negativa ia querer calar muitos espiritualistas. Você, por exemplo, você tem uma proteção dos seus próprios mentores em seu redor para que ninguém te cale, mas a energia da espiritualidade negativa não deseja nem eu ser aí, nem o meu cavalo aqui, e nenhum médico esteja elucidando e trazendo conhecimento para os outros. Eles estão a serviço de uma prisão que vocês mesmos ajudam a criar a cada dia. Que eu possa ser um dos auxiliadores, então, que vai de pouco em pouco acabando com essa prisão, pai. O domo de ouro do Arcanjo Miguel cubra teu corpo e coloque 12 legiões de anjos ao seu redor, para que nunca ninguém, nenhuma negatividade chegue ao seu nem aos seus, filho. Que assim seja, pai. Com a questão de negatividade, eu posso dizer para o senhor, eu acredito nas forças negativas e sei do interesse delas em parar com o trabalho, com esse trabalho que eu estou realizando com esse seu menino e com os outros que eu também faço. Mas eu acredito que, como o senhor bem falou, eu tenho uma fé muito grande em Deus e nos meus mentores, aos quais eu confio muito. Então eu acredito que se o trabalho está acontecendo, ele vai seguir adiante e eu acredito que ele vai estar salvando não, vai estar ajudando muitas pessoas a conseguir também se livrar um pouco da ação negativa. Quando Deus dá a função para alguém, ele dá também as ferramentas. Então, você é uma ferramenta, mas você também é amparado. Você tem um amparo de Deus. Eu sei. Você é que nem uma águia, filho. Águia é palavra bonita. Vamos falar para os pássaros que nós temos daqui. Você é que nem uma... Você conhece Taboão da Serra? Taboão da Serra, já ouvi falar desse lugar, sim. É, mas eu tô falando do passarinho. Ah, perdão, Pai Joaquim, esse eu não conheço. Taboão da Serra é um bichinho, é um gaviãozinho. É um gavião mais pequenininho. Aí você vê aquele gavião voa abaixo, mas ele é preciso no que ele quer. E você é um Taboão da Serra. Você voa abaixo, preciso no que você precisar, mas quando você carecer de força, deixa aí o seu vento que vai levar o ser com essas suas asas. Não somente esse nego velho, mas todos os que te amparam, porque você vai voar de uma forma precisa para poder ajudar e alcançar as pessoas que precisam. Deixa o seu vento debaixo das suas asas. É muito reconfortante, pai Joaquim, saber
ter essa informação, sabe? Porque, por mais que realizamos um trabalho para auxiliar outras pessoas, também temos as nossas carências, as nossas dificuldades, e mesmo assim vamos à frente. E é bom, ser elucidado dessa forma, que não só eu, mas todo mundo que escuta esse trabalho, que faz um trabalho, também tem esse amparo. Olha, filho, eu falo tão errado, mas dessas palavras que eu falo são faladas que eu quero que cada filho que esteja escutando isso receba amor. O amor que você mesmo não tem entendendo, não consegue entender o que é o amor. Receba onde estiver. Se estiver deitado numa cama de hospital, que seja tratado, que receba os seus mensageiros. Aquele que tiver infarto de sono de noite, que receba a paz. Aquele que busca os conhecimento e receba esse conhecimento e a paz. Todo mundo que escuta, e aquele que não pode escutar, receba também a frequência. Você é bichinho, filho. Eu tenho um bichinho aqui. Eu tenho pena em pé das galinhas. Esse meu bichinho, ele gosta de aparecer, principalmente quando eu tô fazendo trabalho aqui. Mas é de Deus, filho. É de Deus, pai. Eu a prefiro que vocês façam família particular do que ficar fazendo atrás das cortinas, inventando o que vai fazer. Então, eu prefiro uma prosa muito mais tirada na hora. É Só me verdade. faltava uma coisa, filho. Um quê, pai? Cafézinho. Ô, pai. Só me faltava um cafezinho. Próxima vez que vão fazer, o Cambone me traz um cafezinho. Eu ia falar uma coisa para você. Eu Sim. sei que vocês vão fazer um trabalho, e vocês vão ganhar uns patacos com esse trabalho, mas eu queria pedir para você que a expressão da minha palavra, nessa expressão, que não fosse cobrado. A Não expressão será. do cavalo é do cavalo, que quando ele vai trabalhar com tudo que ele aprendeu. Mas quando foi esse preto velho falando as entidades, eu não preciso do lado. Filho, tem gaveta dentro do caixão? Não, pai. Eu não levo dinheiro para o outro lado. Então, assim, nós não precisa. Então, as minhas palavras aqui. O pagamento que eu recebo, filho, é saber que o filho está bem, e que o filho está melhorando, e que o filho ficou esperançoso a partir da palavra desse preto. Eu não sei nada, nada sei fazer, mas eu confio na força dos meus mentores, dos meus protetores, dos meus guia aqui, porque preto velho também tem guia. Nós temos nossos mentores que falam para nós o que deve ser dito, o que deve ter sido passado para vocês. E eles não têm a frequência para vir para falar para você. O médio para receber um mentor do que eu tenho era abrasado, se viesse. Então nós vem aqui de uma forma muito humilde trazer as palavras que eles querem que nós traz. Graças a Deus, Pai Joaquim. E quanto a isso, o senhor pode ter certeza que jamais qualquer palavra que o senhor traga, ou qualquer outra entidade traga, vai ser cobrado. Quanto a isso não acontece aqui nesse trabalho. Pai Joaquim, o senhor hoje veio falar comigo. Foi uma oportunidade divina, uma bênção divina, pelo menos na minha opinião, e eu creio nisso. Para quem vai ouvir essa nossa conversa, Pai Joaquim, eles emanam uma energia, seja ela de gratidão, seja ela de dúvida. O senhor tem a percepção disso também? Eu tenho, filho. Assim como eu estou incorporado agora num lugar distante. Você, pelo seu jeito de falar, percebo que eu sou daquela terra onde o povo fala feito lagarto. O povo vai estar feito de lagarto, que fala chiando, Rio de Fala assim. Janeiro, sim. O cavalo está mais para dentro para estar nessa terra onde o povo destrói o país. Brasília, sim. Então, assim, eu estou falando com você, mas eu estou sentindo aqui a emoção do seu coração que bate com força. Então, assim, eu vejo uma energia rosa, ela é rosa e ao mesmo tempo ela é dourada, emanando do seu coração, do centro do seu cardíaco. Então eu sinto aqui. E a mesma coisa, mesmo aqueles que têm a dúvida, se tiver dúvida, pelo menos tenha respeito, porque a dúvida também faz parte do começo da caminhada, né, filho? Basta seguir o caminho do meio.
Muita gente vai nos exageros. Vai ter gente que já no outro dia vai querer gravar aqui na caixinha para fazer igual. Vai ter muita gente que vai querer conhecer a Umbanda. Nós viemos, filho, para poder defender a Umbanda. Senão os povos das Aleluia tinham tocado fogo nas terreiras que nós demoramos mais de 5 mil anos para planejar. A Umbanda está presente no astral há mais de 5 mil anos. Aruanda, filho, que vocês falam, é um plano em cima dessa terra. Muitas pessoas vão chamar da palavra nave. Então eu vou falar, é um plano etéreo, guiado e comandado, e tudo que tem comandante é chamado de nave, e eu prefiro falar a palavra nau, que é a palavra dos navegadores. Aruanda é uma nau, meu filho, e tem seus comandantes. Então, a pessoa que tiver dúvida, pelo menos se tiver dúvida, tenha sensibilidade. Que muitas vezes a palavra que é falada na simplicidade de um preto velho, que eu falo tão mansinho, filho, é a mesma palavra daquele pastor que está gritando tão alto como se Deus fosse surdo. É a mesma palavra daquele monge que na hora de fazer as suas rezas não se entende nada do que ele está falando. É a mesma palavra daquele vestido de preto que fica batendo com a cabeça na frente do muro da lamentação. É a mesma palavra daquele que se em cima do tapetinho para chamar Deus. É a mesma palavra. Só colocado uma roupa diferente. E muitas vezes as nossas palavras é a mesma palavra que vocês falam que o tinhoso quer colocar. É a mesma palavra. Eu sei agradar, mas eu também sei bater com a bengala, filho. Entendo, pai. E entendo que também seja muito necessário, também seria um ato de amor, um auxílio na educação. E é. É necessário. É justo e necessário. Existe algum caso desse que o senhor possa compartilhar conosco? Porque algumas pessoas não imaginam o que significa esse bater de bengala que o senhor deu, como exemplo. Sim. Tem gente que... Você sabe que, Oxalá, nas linhas dos candomblé, ele vem com um cajado na mão. Você sabe o nome daquele cajado? O pai, agora não me lembro. Achorou. O pai chorou, filho. Ele tem umas conchinhas, uns passarinhos, um monte de coisinha bonita da terra. Eu me lembro dele, sim. Quando Oxalá bate aquilo no chão, ele tá chamando a vida pra terra. Quando o pajé bate com o cajado, ele tá chamando a atenção pra vida na terra. Pois eu, quando bato com a bengala, eu não bato na cabeça, eu bato diante da pessoa pra chamar a pessoa pra vida, filho. Essa bengala aqui. Não tem diferença entre a bengala que eu uso como apoio e o cajado do pajé mais superior e indiferente do pachorô, do xalá. O cajado é o mesmo, para chamar a vida. Entendo. Muitas vezes algumas pessoas não se apagam tanto que deixam de viver a sua própria existência. Quando eu falo em vida, eu falo em conhecimento, eu falo em atenção e abertura dos olhos para o que é verdade. Tem muita gente que diz, conhece a verdade vos libertará, mas é o contrário. A verdade deles não vos libertará, vos prenderá. Então, quando eu bato meu cajado, eu estou chamando a vida. Tem muito filho que vem naquele pensamento e está morto. E é por isso que falava tanto que Jesus, ele fazia ressuscitar os mortos, né, filho? Verdade. Mas, ressuscitar de uma vida, de um corpo inerte que já não tem vida, mas de uma pessoa que está andando feito como se não tivesse vida. Eu vou bater do meu cajado, bater da minha bengala, é para plenitude e de tanta importância para esse plano terrestre, que você não deve nem se matar. Eu fico com muita pena de que se enforca, que se mata, que se joga em meio de estrada, porque ele não conseguiu cumprir a obrigação dele. Não, ele não é. Eu tenho pena dele. Eu posso falar que ele é um suicida, filho. E muitas vezes ele não é suicida. Muitas vezes ele queria se livrar do problema dele, que não teve força, não teve uma fé, é farta de Deus. Então ele decide acabar com a vida dele. Mas o que acontece? Ele vai para o plano inferior,
até espiar, até voltar de novo, para poder viver a vida dele de forma plena. Então, quando eu bato no cajado, é para chamar para a vida. E a vida é abrir os olhos e sair dessa vida de tristeza e depressão. Porque todo mundo é filho de Deus, tinha que dar graças a Deus existindo. Verdade. Agradecer pela vida, agradecer por todas as manhãs, pela bênção de estar aqui. Que muitas dos nossos problemas, embora não tenhamos a consciência disso, fomos nós mesmos que combinamos passar para poder ter elevação aqui. Meu filho, quando ele está fazendo, operando essas coisas de bolinha colorida que ele faz, cura das pessoas de distante, ele sempre fala uma coisa, que naquela hora eu estou junto dele. Porque os mensageiros também vão lá para a hora de fazer a cura. Se você visse o que é, filho, é uma mesa. Mas em volta dessa mesa está cheio de espiritualidade ali, cuidando cada um na sua vibração. Quando ele diz o que ele diz, eu vou dizer agora, é a mesma coisa de falar, Pai, eu vou falar, graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, graças e graças e graças a Deus, a todo instante, graças a Deus, graças e graças e graças a Deus. Esse é o mantra que vocês falam do Pai Joaquim. Graças a Deus, Pai Joaquim. E para todo mundo que vai ouvir a gente, seja numa situação difícil, numa situação boa, sempre bom dar graças a Deus pelo aprendizado e pela conquista e pela vida também, não é, Pai Joaquim? Se o filho está numa cama doente, dê graças a Deus. Porque ele vai, se ele estiver até quase fazendo a sua passagem, dê graças a Deus. Porque ele está cumprindo o karma dele e o próximo vai ser menos pesado. Então, graças a Deus. Graças a Deus que você está conseguindo fazer a sua passagem com entendimento. E do lado espiritual você vai ser. É automático, fica observando do lado de cá, já é amparado. Já chega, já tem um amparo. E eu tenho, você não fala de terreiro etéreo. Eu tenho um time que eu recebo as armas sofridas e já encaminho. Então existe todo, vou falar de sistema. O sistema na espiritualidade para receber aqueles que não falaram, graças a Deus. Mas que com certeza, quando chegar lá e olhar a divindade e a flor de formosura que é o reino de Deus, na sua expansão de todas as cidades espirituais que você vai ver por aí em terra, nessa Santa Aruanda, você vai falar, graças a Deus. Verdade. E é interessante também, Pai Joaquim, que muitas pessoas que talvez não tenham uma religião não falem graças a Deus, mas tenham atitudes referentes a graças a Deus. Ajudar um pobre família é mais que uma graça. Eu vou dar um exemplo bem bonitinho. Esses dias, o cavalo chegou na casa dele e tinha um gatinho. Esses dias tem feito muito frio na terra de vocês. E o gatinho pequeno miava de frio, ele ia morrer, viu, filho? Mas eles tiveram a caridade de catar o bichinho e trazer para casa. E o bichinho comia. E o bichinho está engordando. E o bichinho está bonito demais. Então, fazer isso. Não precisa falar graças a Deus. É a atitude de catar um ser, uma criação de Deus e trazer para dentro do seu lar é a mesma coisa que trazer a graça de Deus. Então, graças a Deus. Verdade. É muito bom esses exemplos que o senhor dá, Pai Joaquim, porque algumas pessoas podem achar isso uma coisa tão pequena. Então, para quem achar uma coisa pequena, faça uma coisa pequena, faça uma coisa grande, mas faça. Se cada um fizesse pelo menos uma coisa pequenininha pelos outros, e os outros fossem um gatinho abandonado, aí esse mundo ia ser muito melhor. Tem muita gente que mata os bichinhos, já está nascendo, está matando, como se ele fosse dono da vida. Mas ele não é o senhor da vida, né, filho? Era Verdade. minha vontade, filho, minha vontade que meu cavalo parasse de comer carne. Mas dentro da evolução dele. Ah, é minha vontade, filho, minha vontade que esses matadores parassem. Minha vontade que vocês parassem de querer comer luxo, isso é que te alimenta, que você ia ver quanto derramamento de sangue desnecessário que está maculando a evolução desse plano.
Mas Verdade. seu conhecimento deve. É verdade. O médium que come carne e o médium que não come carne, a percepção energética, independente das atitudes e da emoção do médium, o conteúdo que ele absorve, a energia que ele absorve através da carne, ela tem alguma diferença muito relevante para o senhor, Pai Joaquim? Depende do tipo de trabalho que for fazer. Se for para trabalhar comigo, eu prefiro que não tenha comido carne no dia, não tenha feito seus exageros, não tenha nem comido demais. Esteja mais limpo, mais leve, mais supino. E é bom para baixar a barriga. Mas quando vai trabalhar por isso, com Exu, por exemplo, existe um desprendimento muito grande de energia. E meu cavalo trabalha também com o tal do xamanismo. Tem um desprendimento muito grande de energia. É necessário manter uma reserva, e essa reserva ele consome através da animalidade de comer o bichinho. É porque ele ainda, vocês ainda precisa trabalhar com essa energia de composição para ver decantação do que tem de ruindade. Então, às vezes, ele precisa se animalizar, porque o que está com você é muito pesado. Senão os filhos acabam tendo um rebote e tomba. O que que adianta também ajudar os outros no outro dia estar tombado, né? Verdade. Isso é bem verdade, Pai Joaquim. E, por exemplo, uma questão que um médium tenha, vai fazer um trabalho num dia que não tenha comido carne, que tenha comido carne, mas não era para comer, algum banho, alguma coisa pode ajudar ele na sutilização da energia dele? Aí tem, enfim. Porque a partir do momento que você usa as plantas remete a Deus, você está cuidando do campo espiritual, ou você está sinergizando, então você está se defendendo. Tem planta quente, tem planta fria. Tem planta para tudo, filho. Agora eu vejo muito filho falando assim, eu vou tomar um banho. Aí vai e me mistura planta quente com planta fria. Ainda ela perde o efeito. Eu não posso catar um arruda e misturar com. Vamos falar um exemplo bonitinho. Rosa menina, aquela rosa branca. Se uma é para energizar e o outro para descarregar, quando você coloca, você neutraliza. Então, falta de conhecimento dos filhos, das plantas. Né? Tem remédio, filho, para poder cicatrizar. Sim. Médico é para poder te dar saúde para o seu corpo. Tem para todo tipo de remédio, todo tipo de medicina. Os filhos, no seu empolgação, vai misturando folha de mamona com folha de aloe, com poejo, com tansagem, com todas as plantas, e depois vira aquilo, vai virar uma vitamina de planta, mas aqui não vai funcionar do jeito que tem que funcionar. Então, assim, bom é sempre perguntar para quem entende. E nisso aí, na minha humildade, aí, de planta eu entendo. Olha que bom, Pai Joaquim. Será que hoje não, Pai Joaquim, mas o senhor poderia verificar a possibilidade de ensinar um pouco sobre plantas para nós? Oi, filho. Ia ser um grande prazer para eu. Uma Não honra sei para mim. tudo, filho. Eu não sei tudo, mas eu posso ensinar. Isso aqui, vocês estão pensando que vocês vão deixar gravado isso aqui para os outros verem em poucas vezes? Isso aqui vai ser prosa para mais de ano. Olha que legal, Pai. Pois Olha é, filho. que bom. E eu acredito que parte do meu trabalho é fazer com que as pessoas desenvolvam a fé raciocinada, comecem a pensar por si mesmas e a sentirem, darem vazão àquilo que sentem, criando suas próprias verdades com base nos aprendizados, tendo a ciência que a verdade de cada um, ela é mutável e que todas as verdades merecem o respeito. Então, todo o conhecimento que por aqui é passado é justamente com essa finalidade. Então, eu acredito que, por exemplo, um conhecimento que o senhor passe de ervas pode ser muito, muito bem utilizado para alguns irmãos que tenham o apego e sintam a necessidade de trabalhar com as ervas. É que hoje em dia eu percebo que vocês estão tão dentro da caixinha que é assim, eu quero aprender tudo sobre erva. E eu tive uma existência toda na terra para aprender o que é erva. Eu sei o que é que o poejo faz bem para as tripas, porque um dia eu tive um problema nas tripas do meu poejo. Eu sei que o aí, sei que eu tomei um truz,
porque eu vivi cada necessidade. Eu vou dar de presente aquilo que eu aprendi, às vezes, com muita dor. Mas eu vou ensinar. Se você quiser, a próxima vez que você fazer a nossa prosa, eu vou falar de tudo. Por favor, quero sim, Pai Joaquim. Eu quero sim e... Eu estou muito contente, eu estou muito feliz por essa oportunidade. Eu acho que, de todos os trabalhos que eu faço, esse agora que está começando, que teve a bênção da sua presença, Pai Joaquim, vai poder auxiliar tanto a mim quanto a muita gente. Sim, faço um voto, consigo ajudar, dar uma esperança, conhecimento, sabedoria, tranquilidade, todos os filhos. Tá certo. Eu sinto todos os filhos, filho, eu sinto pela sua voz que você está irradiado. Então que essa radiação passe para todos. Que assim seja, Pai Joaquim. No desenvolvimento humano, Pai Joaquim, temos aqui algumas deficiências que são causadas não somente pela biologia, mas pela repetição. Por exemplo, eu crio um ritual diário de como eu vivo. Eu acredito que a quebra desses rituais diários podem ser muito proveitosos, seja, por exemplo, chegar em casa do trabalho, deitar e dormir, seja chegar em casa do trabalho e parar e escutar uma conversa que pode me melhorar. Então é essa metodologia que eu utilizo. E se o senhor está aqui, o senhor acredita que isso pode ser um auxílio para muitas pessoas também, né, Pai Joaquim? Oi, filho. Se eu consigo ter um aparelho para comunicar aqui na Terra com vocês, eu quero fazer isso para chegar a quem tem que escutar. Mesmo que se vocês usem... Antigamente, filho, a gente só conseguia falar com vocês através da mão dos médicos que escrevia. Agora nós aceitamos trabalhar dentro da Umbanda numa bicicleta do velho. Agora o preto velho está trabalhando aqui. Porque eu queria que a minha palavra fosse escutada. E esse aqui é o jeito. É o jeito que vocês têm. Mas né, cada um é de um jeito, né, filho? Tem jeito para aceitar, tem jeito para não aceitar. Então, vamos respeitar a evolução de cada irmão e cada um dentro do seu processo íntimo. É verdade. E mesmo que aqueles que não acreditem, pelo menos pela mensagem, pelo que foi falado, eu acredito que pelo menos uma curiosidade, um desejo de alguma coisa que ele não conhece ainda vai despertar. Se eu conseguir plantar uma sementinha de mostarda, que é a fé dele no coração, eu fico já muito feliz, que agora o passo é fio, mesmo que não me escute mais. Mas ele vai seguir a senda da espiritualidade. É isso que Deus quer dos filhos. Abra a mente para ver como é uma flor de formosura o mundo espiritual. Verdade. Para de ter medo da morte, viu, filho? Tem tanta gente que fica mais dizendo, Deus, minha mãe vai morrer porque ela está com câncer. Ai, meu pai vai morrer porque ele está com não sei o que na derrame. Pai, meu filho está doente e não merecia isso. Filho, a coisa mais certa desse mundo é a morte. E a coisa mais certa desse mundo é que tem vida depois da morte. Então para de mais dizer a Deus, que cada maldição que vocês mandam para Deus, nem chega. Que Deus é de um crescimento, uma formosura, que Ele entende o sofrimento de vocês. Então, graças a Deus por estar passando naquele momento, e graças a Deus que vocês vão passar junto, e graças a Deus... espiritualidade está amparando cada um que está sofrendo. Graças a Deus. Graças a Deus, Pai Joaquim. E graças a Deus. Pai Joaquim, como o senhor está de tempo, eu posso perguntar mais, eu posso seguir em frente, o senhor gostaria de encerrar para esse primeiro encontro, como eu devo proceder? Perdão, é a primeira vez que eu estou tendo a oportunidade de falar com o senhor. O tempo faz que nós estamos conversando. Olha, nesse momento faz 54 minutos. Oxi, eu vou te responder mais umas duas, três perguntas, se eu souber. Porque a ideia, filho, é não cansar os filhos. Tá certo, Pai Joaquim, muito obrigado. Não cansar os filhos de tanto descuidar a palavra do preto velho. Se deixar, eu vou a noite toda, Pai Joaquim. O senhor poderia comentar conosco, então, Pai Joaquim? Hoje eu estou conversando com o Pai Joaquim. O senhor trabalha de outra forma, com outra roupagem, em outra religião ou outro local? Trabalho mesmo dentro da própria Umbanda com outras roupagens. Dentro da própria Umbanda.
Tem muitos médios dentro dos terreiros. Então, lá eu tenho três cabocos, eu tenho quatro chutes, eu tenho dez, um marinheiro, eu tenho isso, tenho aquilo. O menos é mais. Então, quando vocês não têm esse conhecimento, mas muitas vezes o mesmo mensageiro usa diferente, né, vestimenta, mas é o mesmo espírito que está animando. Então, senhores, em outras vestimentas, com outras finalidades, para poder alcançar outros fios, outras coisas, cada um dentro de uma frequência diferente. Porque, filho, eu não tive só uma existência, eu tive muitas. Então, basta. Eu já fui doutor, filho. Olha que coisa legal, pai Joaquim. O senhor dizia, ele é doutor. É só chamar as memórias passadas e aí nós vamos falar. É do mesmo jeito. Mas eu posso falar com você desse jeito, porque eu acho que desse jeito eu consigo compensar o voo que muita gente não conseguiu ter, né? Verdade, pai Joaquim. E o senhor hoje tem a consciência plena da sua existência, de todas as suas existências, pai Joaquim? A maior parte delas, as mais importantes e as últimas. As últimas nós temos a consciência, porque é dado ao espírito saber só quando ele tiver vida. Missão de saber. Quando for, dentro dele saber qual a origem dele, mas das últimas encarnações, as últimas 6, 7 está na minha memória ainda. Entendo. E as lembranças, digamos assim, os conhecimentos e as emoções, hoje o senhor lida bem com todas elas ou elas ainda têm algum incômodo, causam algum tipo de incômodo ao senhor? Por exemplo, poderia ter feito isso, não poderia ter feito aquilo? O senhor tem uma percepção que ainda é muito comum, pelo menos para nós aqui, como nós olhamos o nosso passado, poxa, eu devia ter feito aquilo, não devia ter feito aquilo. Isso existe para o senhor de alguma forma semelhante a essa questão que eu coloquei? Filho, eu devia ter feito aquilo para poder aprender. Eu devia ter feito aquilo para aprender. Mesmo que eu fiz errado, foi para aprender a não fazer errado de novo. Então, é errando que você aprende, que você fala. Verdade. Os meus erros foram grandes escolas. Os meus erros foram grandes escolas. E hoje, se é que eu posso colocar dessa forma, pai Joaquim, o senhor vem aqui e com as suas várias roupagens e nos auxilia dentro da Umbanda. Mas no plano astral, pai Joaquim, o senhor acha relevante contar para nós qual é o seu maior campo de ação, sem ser o terreiro espiritual, ou se é somente aquele terreiro espiritual para receber os irmãos que desencarnam? A maior parte do tempo que trabalho dentro, eu fico dentro de um lugar chamado Escola de Santo Agostinho, é onde nós recebo conhecimento. E a segunda parte do trabalho é quando eu faço resgate de muitos filhos que estão dentro do plano inferior, e eu ajudo esses filhos a poder trazer de volta para um plano de cura. E isso tudo para dizer que eu deixo no inferno, mas pelos Exu, são as verdadeiras operações da Terra. Eles dão a salva conduta para nós e nós descemos para ajudar os filhos. Entendo. Esse processo de resgate, pai Joaquim, como se dá? A pessoa já tem um início de aceitação e pede auxílio? Ou isso não é necessário? Está no tempo daquela pessoa, ele tem que sair dali? Alguns pedem auxílio, mas a maioria deles estão dentro de uma roda de pensamento negativo e ele não consegue nem pedir. Mas por caridade de Deus, a espiritualidade maior diz, aquele filho tem que ser resgatado. Eu já resgatei muito que veio se debatendo, filho. Mas é pelo bem dele. É que fazer vai fazer uma cirurgia, muita gente se debate de medo. É a mesma coisa, filho. Você vê um ser diferente do padrão que você tem, e te arrancando do lugar que você já viu, aprendeu a mendigar, ele não sabe. É o medo, filho. Verdade. É o medo, pai Joaquim.
E depois desse resgate, o que acontece? Eu imagino que seja diferente para cada um, mas um procedimento que talvez seja um pouco mais normal. Ele sai, ele vai para um hospital para fazer a sutilização da energia dele. Como procede, Pai Joaquim? Filho, isso aqui, nós habita um plano espiritual. Vamos falar de Aruanda. Sim. E vamos falar de um. De uma, me fala uma outra colônia de vocês, dos brancos. Ah, Vitória Régia, nosso lar. Vamos pegar o atalho do nosso lar, que todo mundo sabe. Se você é um índio assassinado, a sua consciência, ela vai para um canto. E quando é resgatado, se for colocado dentro de um plano consular, o índio não vai entender. Agora, se o índio, ainda na sua memória, for resgatado e for parar numa tapera com pajé, ele vai se sentir amparado. Então, o igual é o que te ampara. Então, é por isso que existe o Maruanda, porque existe uma comunidade muito grande de gente que habita ainda os planos de floresta. É por isso que a Aruanda, ela recebe aqueles que estão ligados. Assim, é o médico, não tem médico de bicho, Tem. tem médico de gente, não tem médico de branco e de gente mais evoluída, tem médico dos que são mais ligados nas pajelanças. Não que seja bicho, mas é ligado na pajelança. Não adianta botar um índio tinhoso de frente de um espírito da nosso lar, que ele não vai entender. Não vai entender a linguagem dele. Por isso que a colônia Aruanda. Isso é uma bênção, esse conhecimento, Pai Joaquim. Então, para todo mundo que está ouvindo, as suas afinidades, os seus entendimentos vão ser tanto utilizados aqui enquanto estamos encarnados, como também desencarnados. Em cima é como está embaixo, embaixo como está em cima. Tem muitas cidades, colônia, em cima dos planos de vocês, cuidando da realidade de vocês. Tem mestre para tudo, tem médico para tudo. O que crê no curandeiro vai ser curado pelo curandeiro. O que crê na medicina dos chineses vai ser curado pelo chinês. E o que crê numa medicina mais. Desses seis dos brancos daqui, vai ser curado por ela. É a referência que é guardada no seu perispírito, na sua memória, é aquela que vai ser de pronto tratada. Mas depois, então, as outras cidades, é só o primeiro entreposto para chegar em Deus. Essa chegada em Deus, imagino que seja uma coisa, digamos, muito demorada, né, Pai Joaquim? Vou colocar esse tempo, embora eu entenda que o tempo de vocês seja diferente do nosso, mas a emancipação no amor para chegar próximo de Deus deve ser algo, pelo menos para mim, parece ser muito complexo, muito difícil, Pai Joaquim. Pois eu vou falar uma coisa para você. Assim como é difícil também vir um fruto de Deus e encarnar aqui nesse plano e se fazer homem, se fazer mulher e habitar entre vocês. Mas de trazer luz. Muita gente já desencarnou daqui e já subiu direto para o seio do centro do universo onde habita toda a existência de Deus. E Deus, filho, não é um ser só. Deus é um conjunto de ser onde pulsa a energia perfeita da criação. É um grande coração de fogo, de um fogo que não queima, mas é um fogo de luz. Só de pensar nele você já é abrasado por ele. Você pensa que Deus é um homem de cabelo de barba branca, sentado do lado do Jesus bonitinho, da Virgem Maria embaixo, um pombo nadando na cabeça dele, filho? Não, Pai Joaquim, não. Eu, pelo menos a compreensão que eu tenho de Deus é muito básico, ele é o macrocosmos, ele é o tudo e é o todo, está presente em tudo e em qualquer lugar que exista. Existe uma mostardinha de Deus em todos os. Então, você me desculpe de falar essas bombagens do pombo, que às vezes tem gente que se ofende de escutar o preto velho falar esses termos feios. Não Mas tem problema, Pai Joaquim. eu falo mesmo. Pode falar.
Aqui, digamos assim, não existe uma censura. Aqui, digamos assim, eu tento passar a minha verdade, o senhor passa a sua, e que ela tenha um desejo de que ela possa estar ajudando quem ainda está formulando a própria. Então tá, pai Joaquim, eu acho que eu já até abusei da quantidade de perguntas que o senhor me permitiu fazer depois. Eu tenho um agradecimento muito grande e gostaria que, se o senhor pudesse, nós finalizássemos esse nosso primeiro encontro com uma oração. O senhor poderia fazer uma oração para nós, para finalizarmos esse nosso primeiro bate-papo, pai Joaquim? Oi, filho. Eu não vou rezar o Pai Nosso, porque o Pai Nosso também todo mundo sabe. Eu não vou rezar a Ave Maria, porque a Ave Maria todo mundo sabe. Quando vocês falam assim, Pai Nosso, venha o vosso reino, eu vou dizer uma coisa: vamos nós ao vosso reino. É nós que tem que ir no reino de Deus, no reino de Deus tem que descer até você, não, filho. Que arrogância. Então eu posso dizer, como as palavras que são ditas dentro da operação da espiritualidade que acabou faz, Deus Criador de todas as coisas, a quem devemos toda a nossa existência. Nesse momento, envia cada fim que esteja escutando o fluido forte de Pai Oxóssi, que todo bálsamo consolador chega a todos os filhos. Que nesse momento eu estou cruzando do lado direito da esquerda, de frente e de trás, tirando uma macumba, perturbação, ponto preso, amarrado, acorrentado, levando para o fundo do mar sagrado toda a ruindade, olho gordo, toda a tristeza, para que seja lavado e renovado na força de nosso Pai, Oxalá, nas sete linhas de Umbanda, que assim seja. Que assim seja. Graças a Deus, meu filho, graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças e graças e graças a Deus a todo instante. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, graças e graças e graças a Deus. Com Deus me vim, com Deus me vou. Salve Deus, salve Nossa Senhora, salve Nosso Senhor. Salve.